Um erro grande de quem tá aprendendo a editar vídeo agora é procurar vídeo de dica de como editar vídeo. O correto é você procurar vídeos de uma pessoa realmente ensinando e não só dando dicas, porque eu vejo uma galera que tá iniciando no audiovisual aí e enche de transição desnecessária e enche de efeitos sonoros sem necessidade também, e fica um monte de transições de um lugar para o mesmo lugar e um monte de efeitos sonoros que só vai encher o seu vídeo de informação, vai demorar para editar e não vai ter intuito nenhum. A edição de vídeo ela tem que ter um caminho a ser tomado e não só colocando um monte de informação aleatória sem necessidade nenhuma.